galera, aceitei o desafio de produzir uma track em 11 minutos. Meu nome é Dimino, estou no Kick Tack.
Pois então, galera, poxa vida, participar do Kick-Tack foi uma experiência incrível. Eu já via praticando isso de produzir, cronometrando, porque estimula você, como produtor, a produzir com espontaneidade, sem pensar. Você coloca para fora que tua cabeça está pensando no momento. Mas eu vou dizer para vocês que é uma experiência um pouco desesperadora, né? Para quem é perfeccionista como eu, que gosta de fazer as coisas nos mínimos detalhes, assim, atingir um nível de excelência de produção. Mas gostei muito da experiência por colocar para fora tudo aquilo que a gente está sentindo no momento, e é muito legal fazer isso. Então, eu queria mostrar para vocês um pouco de como eu trabalho, né? Como que é o meu workflow. Para começar, uma coisa muito importante, uma das coisas mais importantes que eu acho é a organização, né? Tanto na questão da sequência de timbres que você vai usar, né? Da sequência de coisas que você vai produzir, como também a estrutura musical, né? Muito bem definida. Pode ver que eu gosto muito de utilizar cores nas minhas tracks. E eu gosto muito de fazer hacks, né? Como que funciona isso? Por exemplo, o meu kick eu já tenho ele planejado do jeito que eu gosto. Eu uso, não deem risada, mas eu gosto muito, né, de sintetizar meu kick. E eu uso um plugin que foi muito famoso na época do Psytrance, e os caras faziam muitos kicks aqui, que é um dos plugins mais leves do mercado. Ele tem 7 mega. E Basism, né? Para mim é um super. Uma sine wave, e você pode ir produzindo ela, pode ir manipulando ela conforme você quer. E através disso eu vou fazendo meus processamentos aqui, né? Eu uso equalizadores, uso uma layer, sublayer também, compressão no meu kick. Eu gosto de trabalhar bem meu kick, fazer uma coloração aqui com o famoso SSL da Waves, né? E daí eu venho produzindo as minhas percussões, uso coisas bem simples. Eu gosto muito de usar os plugins nativos do Ableton, né? Que são poderosíssimos. Basta saber usar eles da maneira correta, no momento correto. Não gosto muito de usar loops, né? Aqui, para experiência desesperadora da Tolly City, né? Eu usei alguns loops de textura, como vocês podem ver aqui, o loop de percussão, por exemplo. Usei aqui também loops de textura. Vai alguns loops de textura, mas top loops, né? Para complementar, porque não dava tempo de fazer todas essas texturas que eu gosto muito de fazer, mexer e trabalhar com síntese sonora. Eu gosto muito da síntese sonora. Vocês podem ver aqui no meu estúdio que tem muitas coisas, e o meu computador é abarrotado de síntese que eu gosto. Não que você tenha que instalar todos os synths e mexer em todos eles. Adote um synth, saiba tudo sobre ele, que é a melhor coisa que você pode fazer. Então, e no meu bass aqui, alguns não deu tempo de fazer, né? Mas eu uso também hacks nos meus bass. Os basslines eu não gosto, eu não trabalho desenhando. Eu, como pianista, gosto muito de criar tocando, né? Meu bassline tocando aqui. Então eu gosto de praticar o que sai espontâneo da criação, como pianista, aplicar isso junto com a música eletrônica, né? Então fica muito mais musical, e também não quantizar tanto as coisas, deixar mais orgânico, né? Às vezes eu quantizo porque, como o meu estilo é o Progressive House, usa muito arpejador, ele precisa ficar bastante no sync, as coisas precisam ficar bastante syncadas. Mas isso não é uma regra, né? Arpejadores, eu amo arpejadores e pads, né? Porque cria uma ambiência gigante, e eu gosto muito de automatizar minhas coisas. Então, por exemplo, esse não deu tempo, né, para falar de novo da experiência desesperadora de produzir uma track em 11 minutos, mas eu gosto muito de automatizar, respeitando, por exemplo, nessa track aqui, eu começaria ela filtrando, ó, esse arpejador, né? Depois ia vir abrindo até chegar o break, né?
querendo que toque aqui. Às vezes em quando eu mapeio na minha APC40 ou eu mapeio aqui no minha, na minha notation aqui, né? Mas a automatização é uma das coisas mais importantes de uma track, porque deixa ela viva, né? Por exemplo, aqui eu já ia filtrando já o arpejador. Deixa eu tirar uma pela mão aqui. E respeitando, né, o momento da track, o break da track, filtrando tudo. Então, como essa track foi feita em menos de 11 minutos, 11 minutos cravados, né? A partir desse momento, na minha mixagem, eu começo a fazer minhas automações e começo a distribuir essas interpretações, né? Por exemplo, poderia filtrar aqui esse vocal no início, deixar não, ele não vir já direto, deixar ele filtrado aqui. E é isso, né? Você pode trazer uma, novas experiências para a música através da automação, né? E o que mais? Eu sintetizo meus timbres, eu gosto de fazer meus hacks e eu salvo meus audio effects, né? No meu Ableton, então eu tenho minhas bibliotecas muito bem definidas. Isso aumenta a minha velocidade no meu workflow e aumenta também... o meu potencial de criação, porque até você sintetizar um timbre, você achar aquele que você gosta, você que cabe com a música também, né? Mas assim, você economiza bastante tempo. E também uma das coisas mais importantes hoje em dia é a criação de uma identidade, né? Quanto mais você cria suas próprias bibliotecas de timbres, de claps, de kicks, de bass, de synths, de pads, e tudo mais, você começa a criar uma identidade. Aqui, rapidamente, a minha master, né? Minha master, joguei um hack de master aqui, eu uso equalizadores, compressão. Aqui, na verdade, eu peguei um hack pronto de masterização, né? Mas eu já tenho o meu, eu usei esse aqui mais pra poder fazer a track já suar como eu gostaria que ela suasse, né? Então, galera, nessa criação aqui, nesse brainstorm aqui de 11 minutos, eu usei vocal de um sample pack, né? Mas o Dimino é um projeto que eu gravo meus vocais e então, quem sabe numa próxima eu consiga fazer um brainstorm para vocês gravando vocal, criando uma letra, né, gravando um vocal, e vai ficar bem legal, acho que vai ser uma experiência bem bacana. Então, galera, queria agradecer aí a Tony City pelo convite, essa experiência maravilhosa de produzir em 11 minutos uma track. Claro que não dá para produzir início, meio e concluir a track, mas começar uma ideia legal já foi bem legal. Espero que vocês gostem do resultado.